lá, ó. É o MC Rian que vai deixar o local aí. Isso a gente já previa, que ele não ficaria preso, mas que o carro vai ser apreendido. A equipe de segurança dele está aí. O MC Rian deve deixar a PF. Não adianta tentar ouvir o que ele não vai falar. Ele não vai falar, não. Ou vai? Ele que está aí fora? Ele que está aí? Ele que está aí. Dois anos. Da hora. O que que aconteceu, cara? O que houve com o carro? O carro? Eu tomei enquadro e agora o carro vai ficar aí. Mas o carro tem alguma coisa de ilegal? Não. O carro vai sair amanhã, chefe. É cores, o carro era preto, eu deixei vermelho, entendeu? E aí eu... Você envelopou o carro? Mas o carro custava um bloqueio da Polícia Federal? Rian, o carro custava um bloqueio da Polícia Federal? Não. Você acha que é perseguição, Rian? Perseguição? É, sempre vai ter perseguição contra nós, né, chefe? Você acha que aconteceu ali, Rian? Você tava onde quando foi trazido pra cá? É? O que que aconteceu? Você tava onde quando foi trazido? Eu tava indo trabalhar, fazer um clipe e a polícia me levou. Onde que é o clipe, Rian? Aí, ô! Aproveitando aqui, ó. Calma aí. Aproveitando aqui, a mídia toda aí que tá me gravando, só pra falar que eu sou artista número um no Spotify, no YouTube e no Deezer. Entendeu? Tamo junto. Quem que você foi trazido? Bote! Ó o bote! Pera aí, pessoal! Dá um salve aí pro Bate, dá um salve pro Bate. Pera aí, irmão. Dá licença aí. Mas mata eu, moleque. Sou o papai, sou o papai. Dá licença. Entendeu? E aí o policial não gostou, que eu também não tinha colocado no documento, aí me trouxeram aqui. Entendeu? Tava com bloqueio. Hã? Tinha bloqueio da Polícia Federal? Liberado, chefe. Só tá me tirando pra mim poder ir fazer meus clipes. Você foi trazido pra Polícia Federal? Eu pensei em esclarecimento, tô indo embora. Você foi trazido aqui pra Polícia Federal? Porque meu carro era preto e eu deixei vermelho, chefe. A Polícia Militar disse que... Quem é aqui? Ah, é da Atena! Tamo junto, da Atena! Sabia que um dia você ia me filmar, da Atena! Vamos, gente. Mas o celular não para. Tá. Esse Rian tentando sair ali da Polícia Federal. Dizer que ele envelopou o carro e só acabou, e pronto, acabou. Bom, eu repito, eu espero que esse menino não esteja metido em encrenca. Ele é realmente disparado, um dos maiores artistas aí de Spotify e tudo mais, né? Ele não precisa de forma alguma de se meter com um crime para ficar famoso e nem ganhar dinheiro. Eu espero que isso aconteça mesmo. Espero que ele não esteja envolvido com nada errado e que tudo não tenha passado de um mal entendido dele mudar a cor do carro. E não é porque o MC Rian, a gente não quer ver principalmente esses meninos que saem da periferia, que lutam muito para chegar em algum lugar. A maioria dos artistas faz isso, né? A gente espera que eles tenham sorte na vida e que cheguem cada vez mais a um ponto maior e se distanciando da criminalidade e dando um exemplo de que meninos da periferia podem, através do seu talento e de longe de crime, não se envolverem com crime, incentivando mais pessoas a não se envolverem com crime, usando o seu talento para música e coisas que tais e que tenham uma vida feliz. Eu torço realmente para que essa molecada da periferia dê certo e que não tenha o marginal
o bandido como exemplo. E tem, assim, artistas como esse Pinheiro que consegue, com o talento dele, chegar lá. Espero que ele seja feliz na carreira dele. Olha o Dormidão, um tapa na cara! Poucas ideias, vergonha, família! Tem que colocar a vergonha no ar e falar que o Rian foi liberado pela polícia, pô! Ele tá alegre e pronto, acabou. E aproveitou para fazer a dele também, né? Agora, se ele tivesse devendo alguma coisa, ele tinha ficado preso aí. Esse é o grande detalhe, né? Pode ser que tenha sido só o caso de envelopar o carro, deve ser o caso de envelopar o carro. É aquilo que eu falei, tudo que você faz num carro, você tem que, na realidade, informar as autoridades. Ele falou, o carro daí. Se tivesse alguma coisa grave, ele ficaria detido. Se houvesse alguma ligação com a investigação sobre lavagem de dinheiro, coisa por aí, era preto, eu tô com um carro vermelho aqui. Se houvesse coisa bem grave, o Ian não saía daí. Você tem a certeza absoluta disso aí. Ele não ia sair, ele ficaria preso aí. O carro vai ficar apreendido. Ele foi liberado. Significa que a polícia não viu ilicitude aí no caso, né?